José, faça favor. Uma salva de palmas para o Sr. José. Minhas senhoras, meus senhores, a todos muito obrigado. Este fato que eu vou contar, é o tempo do tempo, é o planejo de mais de um desastre, é uma competição. Escusar de estar de frente vai ser para todas as mãos. Desculpem qualquer coisa que eu estou habituado à tela. Vou falar com o Sr. Thank you.